Bom dia a todos mais uma vez. Bom dia. Esta alvorada é homenagem à nossa excelsa padroeira Santa Maria Madalena. Mas este ano tem um significado muito especial, porque a nossa Sociedade Musical TERP Madalenense foi fundada em 6 de fevereiro de 1897. Completou agora, este ano, 120 anos. Há 120 anos, o verdadeiro tom da cultura e tradição de Santa Maria Madalena vem sendo dado por esta mais antiga sociedade musical da nossa região, por certo do estado do Rio de Janeiro, e que traz, sob seus acordes, a alegria que nós sentimos sempre quando podemos contar nos eventos de Madalena com a indispensável participação dos músicos desta nossa aguerrida banda musical. E esta parada aqui é uma das mais tradicionais que a nossa UTERP faz no dia da nossa padroeira. Homenagem a uma família que tem uma história muito grande de dedicação e compromisso com esta sociedade musical. O Coronel Jorge Feijó, além de grande contribuidor, colaborador, apoiador da sociedade, a sua família tem uma história muito profunda de dedicação com esta banda de música. O saudoso pai do Coronel Jorge Feijó, o seu Anésio Feijó, foi por mais de 60 anos músico desta entidade, cuja homenagem, quando fazemos a sua memória, a sua família, estendemos a todos aqueles que algum dia também cerraram fileiras com a nossa gloriosa Sociedade Musical TERP Madalenense, que juntamente com a família Feijó recebe os aplausos de todos presentes. Parabéns mais uma vez. Muito obrigado. Ah, Anjinho lembrou aqui. A primeira parada lá na rua Guaia de Azevedo foi em homenagem ao saudoso Abrão, família Costa, ele que vinha a ser primo, inclusive, da nossa querida, saudosa Dercy Gonçalves. Inclusive, hoje, completa 9 anos em que a Dercy, melhor dizendo, que a Dolores foi sepultada em Santa Maria Madalena, porque a Dercy jamais foi sepultada e jamais o será, porque o mito nunca morre e Dercy é um mito. A segunda parada, ali no início da rua do hospital, em homenagem à memória de Nazareno Bolorini, que foi um grande músico madalenense e que fazia o pré-carnaval em Madalena com o nosso saudoso bloco Dom Nazareno. E a segunda parada ao lado do hospital, também a Hermínio Boixar, que foi outro grande músico durante 70 anos, cerrando fileiras com a nossa sociedade musical UTERP Madalenense. A todos eles, encerrando com os aplausos, esta homenagem, inclusive, à família Feijó.
Comissão de frente, essa aqui é a comissão de trás. Comissão de fundo.